pessoas que ajudar com a nossa campanha. Alison, que história é essa? Como é que começou essa coisa toda de fazer o bem a quem precisa e ainda presentear os seus clientes? Bom, a gente sempre... Nosso intuito de ter o salão é sempre elevar a autoestima da pessoa, revelar a sua verdadeira beleza. Então a gente entende que isso é um presente de Deus. E assim como a gente tem esse presente lindo todos os dias, a gente também quer ajudar o próximo. A gente tem feito já alguns Natais solidários. Esse especial vai ser um grande Natal solidário, que a gente quer arrecadar muitas cestas básicas e pretende arrecadar bastante. Quem são as pessoas envolvidas na campanha e o que as pessoas que querem participar devem fazer? Quem não é cliente também pode participar? Um dos grandes parceiros da nossa campanha é a Vela. Ao longo de muitos anos já vem aqui fazendo essa parceria conosco e a gente conseguiu pensar nessa campanha incrível que vai ser o nosso Natal Solidário. Qualquer pessoa pode participar, qualquer pessoa que queira fazer o bem. Pode ser nossas clientes ou pode ser ou não também. O que a gente precisa mesmo é de arrecadar e fazer o bem ao próximo. E para participar é muito simples. Basta trazer uma cesta básica para a gente aqui no salão. A gente vai preencher o seu cupom para você estar concorrendo a esse Vale CVC que é incrível. Alison, quem irá receber essas cestas básicas? Como é feito esse direcionamento? Então, a gente quer iniciar a partir de agora, já fazer a arrecadação, não esperar até o último dia do sorteio. Então a gente já combinou com algumas instituições, a gente tem já quatro instituições para qual a gente quer direcionar as cestas básicas. Uma delas atende 50 famílias. Então assim, a gente quer ajudar as quatro, a gente vai fazer o possível e conforme a gente vai arrecadando, a gente vai dividindo um pouco para todas essas instituições. Reforçando então para o pessoal que quer participar, quer ajudar, quer concorrer a esse vale presente de viagem, como elas podem ter mais informações? Então, pessoal, para a escolha de uma cesta básica, a gente não pré-definiu alguma coisa. A gente acredita que tem que ser algo que seja do coração. Pode ser a mais simples ou até a mais completa. O importante de tudo é a gente ajudar o próximo e também imaginar que o que a gente gostaria de receber, se é isso que a gente está dando. Então, para participar da campanha, é só vir até o salão, trazer a cesta básica aqui no salão. Com a sua ajuda, a gente vai preencher novamente esse cupom para você estar concorrendo a esse Vale Viagem. É um Vale Viagem da CVC que tem um valor de R$1.000. Então é super simples e fácil. É só trazer a sua cesta básica aqui no salão, a gente vai estar preenchendo o seu cupom e no dia 24 de dezembro a gente vai sortear e ver quem é a ganhadora da nossa incrível campanha de Natal Solidária. Alison, obrigada, viu? Obrigada por sua participação aqui. Vamos participar também para ajudar. E vamos torcer para que vocês arrecadem um grande número de cestas básicas para contemplar aí o maior número possível de pessoas que precisam. Tá? Um grande abraço, bom fim de semana. Muito obrigado, eu que agradeço de coração pelo esse espaço que você está cedendo para a gente, para o nosso estúdio, para essa campanha linda e maravilhosa. Espero que a gente possa contar com a ajuda de todo o pessoal aí de casa e ainda ter o benefício de ganhar esse vale incrível. A gente vai ficando por aqui, eu quero agradecer mais uma vez todos os parceiros que estão participando desse momento de criação do novo cenário. Muito obrigada, do fundo do meu coração. E ao meu querido Fernando, né, que está aqui todos os dias, captando imagem, trabalhando com a gente, ralando muito. Obrigada, Fernando, do fundo do coração. E para você que acompanhou o programa até aqui, quero desejar um super fim de semana, um início de semana melhor ainda, muito abençoado por Deus. E se Deus quiser, no próximo sábado, 13h45, a gente se encontra aqui na Rede Massa. Combinado? Até lá! Beijo!